aqui nos escolhe o deporte de Atletic. Depois, nós vamos conversar com um representante de Curaçao's Atletic Bond. Mas prometo que sim, que donamos um mensagem com o Usain Bolt avisa. Mita traja duro, mita hasi bom e mita goza de mim mês. Minota bailaga abo restringimi. Eseita é a palavra de Usain Bolt, é corredor de mais lié no mundo. Atletic é um deporte para toda idade. É um deporte básico que combina tudo muito por começar com ele. E é para todo tipo de body, seja bota core, tira ou bula. E tem essa aqui na diferente nível. Nós também vamos ser conhecidos com o deporte de atletismo. Vamos para a entrevista com nossa Iba, com o representante da Curaçao's Atletic Bolt. E ao nosso colorido esporte vai conversar um rato com o presidente de Bond de Curaçao's Atletic Bond, Sr. Jürgen van Eyt. Sr. Jürgen, bom vindo a nós do colorido esporte. Feliz tarde e obrigado pela oportunidade por explicar um que outro dia programa. Jürgen, você tem uma tremenda prestação aí na Bahamas, último de Encarefta Games. Contamos um tique com turcosa cana, preparação para chegar em Nanang e o resultado ao final. Bom, nós temos uma preparação bem intensiva de 5 lunas, por sombra minha guarda, escolher dia 1 de novembro. Então, nós temos 5 lunas bem intensivo, tanto com o coach, com o atleta. Então, esse aí mostra que o trabalho duro sempre está paga. Então, eu nós para lograr 7 medalhas aqui. Ok, well, você tem um pari, nós temos um pari sapato grande para nos llena, para o atletismo, com que vai vinta um deporte sumamente grande para Curaçao, que também chega a opinião de diferentes aspectos no deportivo internacional, que também tem um trabalho cut out for you. Sim, não, é um seguro trabalho que nós temos que entrar agora aqui, para sombra nossa logra de estar agora aqui de 6 lugares na Carifta Games, que também nós temos que representar nos meses dignamente e próximo dia que nós vamos Carifta, então nós temos que preparar para agora aqui para o Centro Americano do Caribe para mostrar que o Curaçao está conta em nós também. Ok, hope great. Nosso colorido esporte, sua intenção está para nos render na casa será conhecido um pouco mais já seca com o deporte e também se alguém nos escolhe para conversar com o Morato, nos quer explicar, nos render na casa, o que é a boa função é que está hot em Zumbeja? Bom, agora aqui eu vou escolher como presidente, para mim que eu estava como coach, a minha coach basta selecionar o Curaçao aqui, então eu também competi, mas agora aqui eu estou presidente da federação, e sou um que tem que ir para a batuta, então coordenar um que o outro, junto com outro membro da bastidores, para nós ter uma administração para o que está selecionando e o deporte em geral de atletismo. Ok. Atletismo tem diferentes smak, sabor, variante de jeito. Conta-nos um tique sobre o deporte que é categoria não é atletismo tá conta com ele. Bom, basicamente, eu guardo repartido em três. Eu tenho salto, que está bula alto com bula leu. Então, eu tenho parte de corrimento. Então, eu tenho parte técnica, que está tiramento de espera com disco. Então, com puxa bala de hierro. Ok. Nanta conta que o atletismo também está um deporte básico em geral, anto com diferente idade para participar na je. Aqui na Curaçao, com quanto, com que idade nanta começa, anto que cota é uma idade mais grande que você tem registrado de bolso? Bom, agora aqui nós temos um menor de mais grande de 72 anos, anto para lo que está é muito de mais chiquito, agora aqui tem 4 anos. Que começa a praticar o deporte. 72 anos, então está quase bula alto, corre duro, o que está fazendo? Sim, não, está corre só agora aqui, então essa é a parte que está um pouco mais forte do que eu. Mas está caindo em categoria de Master, então agora é para essa parte. Aí. Okay. Como que você diz a categoria de Master, o que é a categoria de mais alto, ou o que você considera de atletismo, você chega um pico? Basicamente nós estamos repartindo o atletismo em categoria de age group, que está até com 15 anos, depois de botanha junior, está até com 20 anos, então depois de botanha senior, tem 35 anos mais ou menos, então 35 anos, agora a bota opta, que bota vai master, ou bota queda competir em senior. Ok, agora
e persona nan kulota interesa pa kumisa hasi e deporte of pa nan inscribi nan yunan pa bo po praktika e deporte di atletismo tin un uniforme of un vestuario en specifico ke e persona nan lo tin ko adquiri pa sine praktika e deporte aki? Bon, un sport brook basicamente maioria mucha tin, anto un cats adequabo mese tin, no e cats nan ku ezol duro nai, anto ku un flanea, asine bote kumisa praktika e deporte, kemen anto un deporte opi barata, anto despues de tempo e ora vou buscar um spike adequado para e mocha, depende de quanto anha e tinha ora. Você não escuta assim, é um deporte roupa barata, que vem de G-Swag Buckets, do Sports Brook, e do banco começa a mover. Quanto clube você tem afiliar na Bosnan? Agora que nós temos dois clubes. Dois clubes afiliar. Então, você reparti na diferente área na Corsó? Sim, nós temos na banda boa, nós temos parte para riba de Corsó, nós temos parte meio meio. Então, tem turbário, nós visa de turzona, então de Corsó, bota ganha um equipo que vou por afiliar na Então, se a pessoa te deseja mais informação, como você se toma contato com você, para se por of comissar deporte of para inscrever na Yunan, como não está se toma contato com você para comissar e coisa de inscrição? Bom, não vou começar a tomar contato comigo livremente na 569-0467, 569-0467, sem outro problema, então para fim de luna aqui, nosso e-mail address, nosso website novo, tudo isso na luta clara, então via Jaylan também eu vou inscrever para você, ou se você pergunta o que você deseja. Ok, nossa papel agora over the logro nan ku nossa hasi aya na Bahamas. Tem algum logro mais que bo conhece ku recentemente atletismo a logra? Não, bom, esse é um dos mais grandes que nós logramos em um período que eu amei como presidente. Então, agora que nós estamos para o logro de mais grande que significa com uma medalha também na Centro-Americana do Caribe que está em julho, acabamento de julho. Ok. Então, senhores, se nós podemos delinear para que eu abro o foco riba de para o ano 2018, esse é para ganhar a medalha? Sim, correto. Eu vou Centro-Americana del Caribe e vim com medalha fora de Eidan também. Então, nós estamos em full preparação para isso. De maneira que você chega, você não tem um semana para poder passar em entrevista para tudo o que está na Carifta Games. Então, agora aqui, como bastidor, nós vamos começar a preparar nos meses para Centro-Americano, para sombra, não tem de 4 lunas para preparar para poder chegar. Você tem algum luna agora que está aí nesse sapato como presidente? Agora vai começar a identificar algum bottleneck culo por stroba llegan e camina como que llega com atletismo então o que que saquen anta bom em princípio é para mim cosco mi a topa o seleção estava a guardo tra a base de hopi mucha então sim e qualidade co necessário para poder representar o país então esse é um de cambio na seguro com nossa 13 como bostur co bota tem que classificar para poder carefta então esse é dona e resultado a com nossa recebia. Esse é o main bottleneck. Logo agora nós entrevistamos diferente outra federação, então é subsídio também de lante. Esse é também um bottleneck para você? Bom, esse é definitivamente tudo que ainda não acordou agora aqui, não avisava que não tem sem, mas nós movemos alguma peça aqui e aí, então é parte que nós estamos trabalhando se assim, a dona toque possibilidade que nós estamos a pôr a ganhar um tique mais sem, riba nosso pressuposto que nós temos, então que nós pôra lagarmos muito na viaja, depois de roupa e tempo, se mestre paga um débito. Ok, não, isso está sumamente great, naturalmente. Então, está bom que você também pode mover para o fundo não chegue na Bosnia para seguir e lograr a coisa bom para o que te trata atletismo. Por último, como presidente, que é o teu mensagem que você dá ao povo de Corsó por meio do deporte que você representa? Bom, o mensagem que eu tenho para Nanta, sinto duro para o ano 2008 aqui, para sombra atletismo também tem hopi cos bom. Então, nós estamos trabalhando para adelanto seguro para o deporte em geral. Bom, nós lo queda com um vistazo cercano. Então, me provisa também a tua classe de êxito com uma posição nova. Nós temos seguro que você vai sacar a cara de diferentes áreas. Obrigado pela entrevista e passe uma feliz tarde.